Pessoal, o Noia Malvado quer explodir a cidade da Multi no Minecraft. Sério, a gente precisa deter ele. Mas pra gente fazer isso, você precisa deixar o seu like e se inscrever no canal. Senão ele vai explodir tudo, tá bom? Então deixa o like, se inscreve no canal pra gente conseguir deter o Noia Malvado no Minecraft, tá bom? Vou te dar 3 segundos e você deixa o like, se inscreve e ativa o sininho. Vai lá. 1, 2, 3. E agora vamos acabar com esse Noia Malvado. Vai. Boa, pessoal, a gente conseguiu, muito obrigado. Então agora vamos lá pro vídeo. Meu Deus, quem será que tá me chamando lá fora logo essa hora? Tem alguma coisa acontecendo muito estranho, porque eu ouvi alguém gritando. E ele tá gritando mais alto, então é melhor descer rápido, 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 rápido. Ah, quem será que tá me chamando? Multi? Oi. Ô, filho, por que você tá chorando? Nylan. Oi. Nylan. Oi. Que foi? Calma, calma, calma. Tudo isso só pra chorar? Para de chorar. Por que você tá chorando? Eu tô com medo. Medo? Medo do quê? Não sei, eu ouvi uns barulhos estranhos lá na minha casa. Eu também ouvi uns barulhos estranhos e eu acho que era você gritando. Ei, tá falando que meu choro é estranho? Não, não, não falei isso. Eu falei que... Não, eu não falei, é brincadeira, não. Seu choro é lindo. É lindo. É lindo, perfeito, amigo. Não vou chorar mais. Não, mas também não quis dizer que era pra chorar também, né? Foi só um elogio. Não, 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 mas pode chorar. É lindo chorando, pode chorar, brincadeira. Tá bom. Ai, meu Deus, eu não entendo. Não sei o que eu falo. O que eu falo agora? Ô, Nylan. Ai, que foi? É, tô com muito medo. Eu não quero. Eu não sei o que tá acontecendo na minha casa. Tem alguma coisa assombrada lá, sei lá. Medo? Na sua casa? Parece que tem alguma coisa assombrada. Porque eu tô ouvindo os barulhos estranhos. Tá acontecendo coisas esquisitas, tipo, caindo um copo assim. Ai, meu Deus. Ai, pode ter vento, né? Que até eu tô com medo agora. Que essas coisas mal assombradas ainda. Até um ventinho na janela também pode ser isso. Mas não sei, entendeu? Eu tô com medo. Ah, então você precisa de um amigo muito legal e forte e sem medo pra ir lá na sua casa? Então eu vou lá chamar o Cássio KR, obrigada. É, melhor, porque eu também tô morrendo de medo agora. Ai, não, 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 mas aqui, sei lá, eu só não queria ficar sozinha. Tu podia ir lá em casa, né? Ah, pode ser, mas tem monstro lá não, né? Não sei. Ah, também, não tem não, não se preocupa. Se tiver algum monstro... Eu não consegui pegar, tipo, pra me ajudar, assim, mas não sei também se é bom. O quê? É, eu tirei a lâmpada do meu abajur. Aliás, eu tô carregando meu abajur junto comigo. Você tá carregando um abajur junto com você. Pra quê? Eu peguei da tua casa, na verdade. Ah, mas pra quê? Pra eu carregar como uma tocha, entendeu? Como se fosse, ah, assim. Que legal, e você liga. Ah, eu acho que eu tenho uma coisa que é melhor pra gente usar nessas ocasiões. Calma aí que eu vou buscar rapidinho, tá? Tá, quer que eu espere aqui ou eu vou... Não, entra também, né? Porque você tá com medo. Ó, vem cá. Eu quero ficar sozinha. É, ó, tem aqui, ó. Eu deixo sempre aqui perto da minha cama, porque se aparecer um Noia Malvado ou algum monstro chato, eu pego isso aqui, ó. É só pegar... E olha só. Isso é uma Spectrite Sword, uma espada de Spectrite. É, e aí é só pegar e fazer esse toma. Entendeu? Quer ver? Pega pra você, ó. Você vai ficar mais corajosa. Obrigada, Noylan. Por nada. Viu? Agora você tá se sentindo mais... continua indo na frente, né? É, não. Lógico que sim, claro. Ah, ufim. Claro, como um bom cavaleiro que eu sou, né? Sem medo. Sem medo e não tenho medo, né? Forte e tal. Eu não tenho medo. Vamos lá na sua casa ver se tem algo... E pegar o abajuzinho também, então. É bom, né? Vai que fica escuro. É, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se tem algum monstro. E se tiver um monstro, deixa a espada aí e apostas, hein? Porque senão... Ah, já tá aqui na minha mão, já. Ah, tá bom. Mas não vai ter monstro, não. Eu tenho quase certeza. Vai sim, Nylan. Por que? Você viu algum monstro? Não, mas eu ouvi um barulho estranho. Como é que era esse barulho? Eu não sei. Parecia um passos, entendeu? Esse passos? Que é o problema. Ah, não. É. Passos aí dá medo. Passos dá medo mesmo. Não sei, cara, não sei se era um passo de humanos, pode ser só um ratinho por aí. Às vezes era só as uvas, que as uvas passas também, né? É. Meu Deus. Nossa, essa piada foi tão ruim que você chega e paralisou. Meu Deus. Tá bom, não é o momento bom pra fazer piadinhas, tá bom? Eu até perdi o medo já agora. Aí, tá bom, que bom, pelo menos não tá me tira, vai na frente, eu não quero subir. Tá bom, eu tenho uma estratégia boa pra saber se tem um monstro na casa. Qual? É só a gente fingir que não tem um monstro na casa. É. Fala assim,
Ô, monstrinho, pode aparecendo, eu sei que você tá por aí, eu não tenho medo de você, vamos conversar numa boa, é, igual amiguinhos e sem briga. Ai, meu de cobra! Não, eu nem tô com medo, eu fiquei só fingindo. Aí, Nailin? Não, eu não fiquei com medo, eu não tenho medo de monstro. Acho que é o problema, ó, meu quarto, é a parte mais assombrada da casa inteira. A parte mais assombrada é aqui? Acho que é. Ih, rapaz. Então é a parte que a gente não vai entrar, interditando o quarto... Interditando, quarto em obras, quarto tá em obras, ninguém entra, por favor. Abajuzinho da proteção, fique aqui. Não pode entrar. Tá proibido. Eu já tenho até o que fazer. Já? Não, então vamos colocar uma proteção melhor. O quarto da Mute está bloqueado e não vai poder ser usado mais. Eu queria muito achar o que eu queria, mas eu não tô achando. O cone de trânsito? Não era isso, mas agora eu acho que é. É porque você quer que você falou que tinha. É isso, boa. E aí ninguém pode passar mais. Ah, e a gente coloca um aviso para achei, o monstro. Achei. Monstro feio. Vai embora. Pronto, agora ele vai ficar intimidado com esse aviso que eu coloquei. Vai? Vai, aqui. Eu coloquei que ele é feio. Ah, boa, Mute. Agora sim não dá para entrar. Perfeito. Boa, perfeito mesmo. Monstro feio é embora. Nossa, não, ela tá me chamando de monstro? Não! Ai, ela entendeu tudo errado. Não era você, o monstro. O monstro é outro. Eu achei que tu gostava de mim. Mas mano. Eu gosto. Não, o monstro é outro monstro. O monstro é outro. Ah, o monstro da minha. Claro, tá, entendi agora. Entendeu? Isso aqui é o Mute, agora eu tô pensando uma coisa. Onde é que você vai dormir, já que seu quarto tá interditado? Ah, Noelin. Eu posso dormir ali na rua, não tem problema. Na rua? Não, na rua não. É só uma noite, dá nada. Tá doida, vai dormir na rua não pode, é perigoso. Ah, tá, e onde é que eu vou dormir então? Eu acho que se você quiser, tem lugar lá na minha casa, a gente pode colocar uma cama lá. Ah, é uma boa ideia, porque aqui em casa tá meio mal assombrado hoje, não dá, né? É, eu acho que é melhor se você passar uma noite lá. Ah, tá só bom, que... então eu acho que dá, né? Mas eu tem que levar nada, a cama não. Daqui. Tá, tudo bem, a gente pode pegar... Perfeito! Eu acho que eu consigo, né? Um berço? É o que a gente tem, Nailin, vai reclamar? Por que você não pega a cama do quarto de visitas? Porque eu acho que a cama do quarto de visitas também é um berço, mas vamos ver. Calma. Vamos ver, ai meu Deus do céu, agora eu não sei. Será que é um berço? Não. Cadê a cama do quarto de visitas? Cadê a cama do quarto de visitas? Ai, tô com medo. Ai, tá assombrado mesmo. Não, eu vou levar o berço, então nem aí. Vamos embora daqui logo. Lá tem sofá, não tem problema. Ah, é, tem o sofá. Vou deixar o berço. É, a gente pode dormir no sofá, então. Vamos. Não vou caber no berço. Ah, mas agora eu fiquei com medo. Onde é que será que uma cama foi parar? Tem que ser um monstro muito grande pra carregar uma cama daquele tamanho. É, eu tô com medo. Será que é um ladrão de camas? O monstro ladrão de camas? O monstro ladrão de camas? Essa é nova pra mim, essa eu não conhecia não. Nossa, eu tô com medo. Ah, eu tô com medo agora também. Esse monstro, quando ele aparecer, ele vai ver. O monstro ladrão de camas, Nailin. E aí ele pega nossas camas e leva pra loja de camas e vende nossas camas. Meu Deus, deve ser isso. E aí depois a gente vai ter que comprar a cama pelo dobro do preço que a gente já pagou na cama. Dá pra sair aqui, ó, e acho que iria até aqui em cima. Ah, é que eu acho que é mais rápido caminhar. Ah, não tem problema, a gente pode dormir aqui no sofá, ó. Você pode dormir nesse sofá? Pode, e eu durmo naquele, ou então nesse. Tem 5 sofás, tem muito sofá. É que eu tô tentando ver se esse sofá, ele realmente é bom o suficiente. Ah, eu acho que ele é bom, é só a gente chegar aqui assim e dorme, assim, ó. Aí ele tem do sofá, assim, ó. Pronto, assim, pronto, assim, prontinho. Viu como dá pra dormir? Pera, cadê tu? Aqui, eu tô deitado. Onde? Aqui na sala. Ah, esse aí, tá. Deixa eu ver se eu consigo deitar ele aqui, peraí. Na verdade, eu acho que eu vou dormir nesse aqui mesmo. Eu vou dormir aqui? Não, pera, eu que vou dormir nesse. Eu que vou dormir nesse. Não, então eu vou dormir nesse. Tá, eu vou dormir nesse aqui todo. Tá bom, boa noite, hein? Ó, se ouvir qualquer coisa, não grita, tá? Quer dizer, grita, mas grita abaixo. Ah, eu encaixo direitinho aqui. Tá bom, boa noite, Mute. Boa noite, Nailin. Muito obrigada pelo sofá. Por nada, muito obrigado por me acordar.